Oi, gente, eu sou a Vibra. Hoje eu vim contar uma história pra vocês. Então vamos lá. O dia que a Laude invadiu o meu Discord, menina, você não sabia que eu tenho Discord? Eu tenho Discord, o link vai estar aqui na descrição. Inclusive, também me sigam nas outras redes sociais, TikTok e Instagram, @vibra.ff. Mas enfim, continuando nossa história. Eu tava tranquila, né, vendo os vídeos, e aí eu encontrei o imitador do Bach. Resolvi conversar com ele e eu tive uma ideia muito legal. Pra mim, né, porque seria super engraçado, mas o pessoal do meu Discord não gostou muito. Eu resolvi dar uma trolladinha neles. Eu gravei o áudio, obviamente, e vou mostrar aqui um pouquinho pra vocês como foi. Mas enfim, combinei com eles, combinei horário certinho, falei com todo mundo do Discord que ia ter uma surpresa. E eu achei que ficou muito engraçado a reação de todo mundo. Eu deixei eles mutados pra poder não atrapalhar a cal. Mas enfim, foi bem legal. E depois também eu criei um 4v4 pra saber se eles jogam tão bem quanto eles imitam. Então o vídeo de hoje é basicamente isso. Se você gosta desse tipo de vídeo, quer mais aqui, compartilha, se inscreva, curte e comenta muito nesse vídeo aqui. Se você veio lá do TikTok, comenta aqui também. Ou se veio mesmo do Discord, se você foi trollado junto. E só pra não esquecer, tá tendo sorteio no meu perfil do Instagram, viu? Mais uma vez, vibra.ff. Então corre lá e vamos pro vídeo. Cadê o Turzinho? Cadê o Turzinho? E aí, mano? Qual foi? Mano, ele é muito X9, mano. Brotemos mesmo. Era pra brotar, brotei. Me farpar, eu tenho sede. Meu Deus. Para, tu se fala. Não, pode me farpar. Tenho 3 NFA, 3 NFA. Aí, tô com depressão. Tuzinho tá ti. Tuzinho tá ti. Fala, tio Sumeta. Tuzinho, meu parceiro. Tem código, né? Tô falando que esse é do peito, velho. Menina, tu viu a voz desses caras, velho? Se eu não soubesse que era trollagem, até eu acreditaria. Mas, de toda forma, a sala 4v4 foi criada. A primeira partida era de AG, que eu já tava com 49 de vida. Tomei um peito aqui, menino, que eu não conseguia nem respirar. Meu squad tava vivo e como eu confio neles, eu fiquei telando aqui pra ver a movimentação desses meninos. Não tava tudo muito bem, o burguês ainda ficou preso no gelo e caiu, tomou um capa só pra ficar esperto. A Gada conseguiu finalizar mas não teve jeito, nem clicamos na primeira rodada. 1-0. Fomos pra segunda rodada, eu puxei a MP5 e eu tava preparada aqui, já deitei e fui farpar. Porque eu posso até morrer, mas eu morro farpando. E fui farpar o Bach, né? Pode ter 7 NFA, pode ter tudo. E a vitória foi nossa, né? É com o tortão de botar gelo. Quando eu olho pra cerca, eu vejo uma pessoa. Oi, linda! Ai, kawaii! E adivinha quem era? Oi, Bach, né? Quase não sai meu gelo aqui. Fui farpar de novo. Não sei pra quê, que os meninos vieram no ódio. Mas tudo bem, tudo passa. Como sempre, sendo a primeira a morrer no squad, fui telar, né? Que virei teladora agora. Burguês, só peito, deitou, o que importa é ganhar. É só bater uma onda, velho, que eu tava só caindo, eu não tava com o cabo desse menino, passada. Não tava nem clicando. Eu levantei minha cabeça, fui determinada, pronta, preparada. Só tiro no pé. Tudo bem, fui avançando, eu tava meio miada, caí de novo, tudo bem, galera, legal, né? É isso aí. 27 de vida, pensei o quê? Já era pra mim, meu irmão. Não farpa, galera, se você não troca, não farpa. Fiquei bugada de novo, que acho que a especialidade deles é fazer isso. Ainda pensei e falei, mano, esse boy vai levar nós 3, é mesmo que eu tá vendo. Me levantaram, eu não relei kit, o burguês tinha caído, fui dar a cara pra ele, ele me matou. E eu falei, já era. Obrigado pra você que assistiu esse vídeo até aqui. Isso aqui é um pouquinho das partes de algumas clipadinhas que a gente fez muita sala nesse dia. Espero que você tenha gostado desse novo formato. Agradecer principalmente aos imitadores que participaram disso aqui comigo. Foi muito legal jogar com eles. A voz deles é muito parecida, eu fiquei em choque. Mas enfim, acompanhe também eles, acompanhe o trabalho deles. Eles são muito fofinhos, muito legais. E é isso, me acompanhe também nas outras redes sociais. Entra no meu servidor do Discord, que tem sala, tem muita coisa legal pra você jogar comigo, pra você jogar X1, pra conversar, pra jogar tudo que a gente quiser. Enfim, é isso. Obrigado por ter visto. Me segue, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal e participa do sorteio em Doidão. As regras para o sorteio de diamantes vai estar lá no meu Instagram, @vibra.ff, vai estar tudinho lá. No meu TikTok tem vídeo todo dia. Então é isso, um beijo e até outro dia. Tchau!